boa noite, tudo bem com vocês? Estou trazendo hoje, galera, God of War, Ghost of Sparta, emulado pelo PPSPP, o emulador de PSP para Android. Espero que vocês gostem muito do vídeo, galera. A saga God of War é muito legal, muito show. Claro que vocês devem já conhecer. E só que nessa, galera, vai ter uma dublagem muito bacana que vocês vão conhecer agora e depois disso eu digo de quem é essa dublagem. Vamos lá! Kratos, o fantasma de Esparta, tinha tomado seu lugar entre os olimpianos como deus da guerra. O sangue derramado e as batalhas implacáveis o trouxeram até aqui. Ares está morto. E mesmo com a promessa do Olimpo, visões de sua existência mortal ainda o assombravam. Kratos, me ajude. Kratos sabia que essa não era uma visão qualquer. Para os deuses, nada era como parecia. A visão de seu passado levou Kratos em busca de respostas. Respostas que estavam no templo de Poseidon, profundamente dentro de Atlântida. Essa não é a coisa certa a fazer, Kratos. Era apenas um sonho, nada mais. As visões ainda me atormentam, Athena. As visões que vocês prometeram tirar de mim. Mas essa visão, eu posso mudar. Talvez essa seja uma visão qualquer. Não há mais nada que você não saiba. Por favor. Caralho, já me pegaram aqui. Essa bela dublagem do canal que vocês escutaram agora, galera, é do canal Marcial Dublagem, galera. É muito bom aquele canal, os caras são muito fodas e fazem vários tipos de dublagem. Não é só de God of War, galera, tem Mortal Kombat lá, tem de outros God of War também. Tem do Bully, daquele jogo Bully, daquele carinha tipo um GTA do colégio. É muito bom, galera. Quero que vocês vão ao canal do cara e se inscrevam, se gostarem, assistam. Acho que vocês vão gostar, os caras são muito bons na dublagem, galera. Muito bons mesmo. Bem, já estamos aqui com o fantasma de Esparta, que é o Kratos, né? Em um barco nos mares de Atlantis. Isso aqui é o povo de Atlantis. O povo perdido de Atlantis, né? Os caras estão tá aqui no nosso roupa bacana, hein? Tem que começar a usar as esquivas. Toma, seus viadinhos. Morram. Bora entrar com uma maior educação, como o Kratos é, né, galera? Eita porra! O bom do God of War, galera, é essa combinação de golpes, velho. Em jogo nenhum você acha isso, velho. Só no Devil May Cry você ainda acha umas combinações, mas as de God of War, galera, são matadoras mesmo. E o Kratos nunca tem perdão de ninguém, velho. Isso ninguém pode negar. Kratos nunca tem perdão de ninguém. Olha, só protegendo, né? Deixa eu tomar aqui sua espadinha, fuleira. Vamos abrir, né, galera, essas caixinhas que podem encher nosso life, como você já conhece. No mais, galera, no resto do jogo, o que não puder ser dublado, eu vou poder tentar talvez legendar pra vocês, porque eu tô vendo aqui, eu baixei a versão que tem a legenda em inglês. Devia ter procurado se tinha uma legenda em português, que eu acho que tem. No outro grupo tem. E estão vendo aqui, galera, que apesar de eu estar usando o app pra gravar a tela do celular, o God of War tá rodando lisinho no Z3, velho. Lisinho. E rodava assim também no Z1, o emulador evoluiu muito. Eu lembro que antigamente, galera, era bem travado mesmo, galera, sem comparação. Você
Velho, se você quisesse jogar, você tinha que ter muita coragem, tinha que ter muita paciência mesmo, porque era muito travado, velho. Puta que pariu. O Mingongo. Beleza, proteger e rolar. Beleza, filho. Mata essas aranhas aqui do inferno. Destruir essa preula aqui segurando esse pedaço de rabo. Beleza, eu vou destruir esse pedaço também. Coisa é muito foda, velho. Ele arrancou a. Caramba, não me durou, velho. Libera, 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 sai da frente, caralho. Eita porra. Muito legal, galera. Ainda joga com o controle do Play 3 aqui, parece que você tá jogando com um console mesmo. Você vê o tanto que os jogos solares evoluem, né, galera? O tanto, velho. Quem diria, hein? Tô rodando God of War em um celular. E com bons gráficos, os gráficos não estão mal, não. Se vocês tiverem assim em HD, né? Beleza. Tu vai lá e arranca um pedaço da boquinha do Mingongo. Bom, um tubarão misturado com... uma enguia, velho. Vamos lá, bate nele. Bate nesse tubarão aí. Ali era só um pedaço da cauda desse cara, então, que o Chris cortou, né? O monstrão mesmo é esse, mas é só defender. Eita porra, nem tudo ele defende. Uma coisa bem louca, galera, que tem em comparação ao God of War e aquele jogo Goodfire do Android. É que o Kratos, só defendendo com essa espadinha, o cara pode dar o golpe que for, ele só fica batendo na espadinha e não dá dano nele, galera. Já no Good Fire, galera, era um pouco mais errado nesse quesito, porque às vezes mesmo ele defendendo com as espadas, tinha golpes que não, tipo, fosse nas costas dele, entendeu? Como tô agora, defendendo, pode ser que for, ele tá lá parado ainda. É, tinha golpes no Good Fire, galera, que ele não conseguia defender, principalmente se desse golpear assim entre as costas. Já esse não, os caras podem golpear do ângulo que foi. Eu posso virar pra ele e defender assim, ó, que eu vou continuar defendendo, não apanho, entendeu? Então essa é uma diferença que tem no jogo, galera. Assim, de quesito realidade, né? Good Fire saiu melhor nesse quesito de dano. E aí, será que ele já... Não, não se rendeu não. Caralho. Não sei se eu segurar a bola e arrancar logo esses bichinhos, velho. Essas aranhas do mar. Beleza. Sempre lembrar de defender, que é a melhor coisa que tem. Bom, tá aqui no cantinho, ele não me pega, galera. Eu acerto ele. De pouquinho em pouquinho a galinha enche o papo, hein? Olha que vagabundo. Vou matar essas aranhas aqui. Pelo menos deixei um like das aranhas, velho. Mas ele veio me dar uma lapada, uma rachada. Tá bom. Olha os mamilos dele. Os mamilos do monstrinho. Eita porra. Não deu tempo de defender.
Entendi tudo pra sério, o cara nem me acertou, cara. Bom, até agora, galera, tem que usar a combinação. Vixe, vai ser sinistro, hein, galera. Se é com empolgação, o cara mostra tutorial, você porra. Eu gosto muito dessas combinações de Boa Fogo. Sem condições. Fez um adesivo no cara ali, uma tatuagem. Puta que pariu, que combinação, galera. O monstro ficou loucão, não quis nem saber mais do Patrick Brooks, não tá calmo. Galera, vamos dar continuidade à nossa missão agora. Nesse vídeo eu acho que vou deixar os vídeos um pouco mais longos nesse God of War, porque você sabe que o jogo é grande pra caramba, né? E eu sei que vocês às vezes preferem que o vídeo seja mais longo e eu tô deixando muito curto. Teve no último comentário aí gente dizendo que era pra deixar os vídeos pelo menos com 20 minutos. Então, beleza, eu vou deixar com 20 minutos então. Tem uma coisa lá dentro, né? Ah, assim que quero. Beleza, pegar os orbes aqui. Pronto, agora volta a superfície, você vai se lascar. Ou você é com o poder dos deuses ainda. Já tá massa. Vamos lá voltar. Ele também é muito bom no parkour, né? Ele parece um rato, sobe em todo lugar. Eita, tem uma madeirinha aqui, quebra. Tudo que for óbvio é bom, galera, pra gente upar nossas armas no final, né? E eu vou fazer a série mesmo deles, espero que vocês tenham gostado, galera. Sendo que tô quase toda a série, acho que praticamente toda, vai ser dublada. Ou por mim, ou pelo Marcel Dublagens, o canal que eu falei a vocês. Estamos no modo espartano aqui, né, galera? Por isso que os caras conseguem pegar a gente assim, né? Se fosse no modo normal ou no modo fácil, esses caras não estavam nem tocando a gente. Mas eu vou jogar só no modo espartano. Galera, por favor, se minha narração tá um pouco ruim e se tá baixo aí, é porque eu tô um pouco doente, galera. Eu tô com febre aqui, a garganta tá inflamada e tá osso pra falar, né? Tá doendo pra caramba. Nesse não, tô tirando força de vocês, galera, pra fazer esse vídeo, porque eu tô mal. Vamos quebrar aqui. Olha o Minotauro, galera. O lendário Minotauro. Esse é corno, velho. Esse é um corno manso da porra. Beleza, aperte bola pra... Eita, defesa, o cara saiu faísca, hein, galera. Puta que pariu. O monstro me pegou aqui. É Minotauro, é monstro, o cara não existe não, né? Pra ele, aquilo não foi suficiente ainda. Beleza. Aí, ele cortou a patinha dele, né? Eita porra! Bom, virou ele lá. Vocês aqui, vem aqui, seus temozinhos. Vocês ainda.
Ela me esmagou, velho, aqui. Vai, Kratos. Também outra coisa que tem no Mano Espartano, vai demora pra caramba pra aparecer aquela bola em cima, hein? Aê! Toma na boca! Que é mais gostoso. Beleza, e agora? Puxa pra cá. Primeiro eu seguro aqui. Vamos subir aqui, hein, galera. Sem alguma coisa pra cá, porque eles têm aqui as coisinhas de orbes. Não tem, né? A franquia God of War, velho, foi uma das melhores na PlayStation, sem dúvida alguma. E só não continuaram, porque, tipo, continuaram, fizeram muitos ainda, né? Mas porque já tava começando a enjoar, já era muito do mesmo. Não tinha mais alguma coisa pra fazer, sempre ia dar no mesmo. Toma, pega no ar, brinca de bolinha. Beleza. Vou mexer nosso life aqui, né, galera? Tá baixinha. Beleza. Um morto aqui. Pra cá. Nada. Subindo. Não, daqui já. Isso. Pula, filho. Olha, né? Brincando de frisbee com sua espada. Venha brincar aqui de frisbee. Vá. Você não conhece Kratos, porra. Vou arrastar seu corpo aqui. Vem aqui, ó. Brincar de frisbee com você agora. Brincar de handebol. Você também. Cadê o outro? Você... Pronto, agora tem que canjar alguma coisa ali pra ficar naquele botão que a gente viu ali. Aqui. Esses olhos são bons, se não me engano esses olhos aí eles aumentam life, algo assim, não lembro direito mais. Tem tempo que eu não joguei God of War. E esse jogo do Sparta eu nunca cheguei a jogar não. Bom, alguma coisa que fica aqui, galera. Provavelmente. Eita porra! Senhora, me desculpa, não tenho que detonar você. Aí, galera, vamos pegar esse pedulho aqui. E vamos puxar pra botar ele ali pra poder pular ali pelas cachoeiras, porque com as cachoeiras não dá pra pular pro outro lado. Deixa eu ajeitar ele aqui no meiozinho. Vou dar uma lapada nele. Pronto, galera, agora a água parou ali. Vamos matar esses viadinhos aqui que hoje vai ficar brincando de frisbee. Venha, vou jogar handebol com vocês. Pronto, agora você. Viado. Esquece todo mundo aí.
Furou você no meio, porra. Eita porra. Enche o like aqui, né? Na marotagem. Toma. Toma. Agora foi isso, mano. Pancadaria, pancadaria. Bons gráficos. História foda também em rede massa, né? Bem, galera, eu vou parar o vídeo por aqui para não passar dos 20 minutos, ficar só uns 20, 21 minutos mesmo. Espero que vocês tenham gostado. E próxima vez vejo vocês aqui com mais God of War, Ghost of Sparta, dublado, hein? Compartilhe nas suas redes sociais, galera. No Twitter, no Facebook, no G+. Compartilhem bastante, galera, para que nossa família possa crescer cada vez mais e os vídeos ficarem cada vez mais elaborados, galera, e com mais frequência. Falou, galera! Se você gostou do vídeo, deixe seu gostei aqui embaixo, adicione esses vídeos aos favoritos. Compartilhe esse vídeo no Facebook para todos os seus amigos que gostam de jogos. E não se esqueça de se inscrever no canal Let's Go Droid caso você não seja inscrito. Clica na engrenagem depois de inscrever-se e clique em enviar atualizações como eu estou mostrando.